lugar, gostaríamos de humildemente saudar a todos vocês ali em casa que nos acompanham no nosso espaço de opiniões, ou então Opinion Space, levado a cabo pela EGCOM Comercial. E nós estamos aqui no nosso espaço que eu algumas vezes chamo, ou prefiro chamar de laboratório de ideias, porque é aqui onde muita coisa ocorre, muita coisa circula, muitas opiniões, comentários, etc, etc. Mais uma vez, bem-vindos ao nosso espaço de opiniões, onde nós hoje vamos abordar sobre um tema que, na verdade, para os investidores, os comerciantes, os empresários, futuros empresários, provavelmente vão achar ser algo muito, mas muito importante. Portanto, o tema de hoje nós vamos abordar sobre a diferença existente entre o preço e o valor. Algumas pessoas tendem, às vezes, de fazer uma correlação entre essas duas expressões, mas na verdade são coisas totalmente diferentes. Repito, hoje vamos abordar sobre dois elementos que na verdade são bastante distintos, ou seja, a diferença existente entre o preço e o valor. Portanto, vamos começar por descodificar ambas as variáveis para melhor percepção. Portanto, quando nós falamos sobre preço, todo e qualquer economista, gestor, contabilista tem noções do que é que nós estaremos a falar agora. Quando nós falamos sobre preço, nós estamos a falar de um determinado valor monetário, um determinado valor monetário expresso e que cada um dos indivíduos atribui a um determinado produto. Repito, quando falamos sobre preço, nós estamos a falar sobre uma quantia ou um valor monetário definido para um determinado objeto, definido para um determinado produto ou serviço que nós vamos prestar ou produto que nós vamos vender em um determinado mercado de bens e serviços. Ok? E serviço, por sua vez, está ligado ao preço. Porque nós falamos que preço corresponde, entretanto, ao valor dado a um determinado produto ou serviço. Vê lá. Preço, valor, parecem ser dois elementos meramente idênticos, não? Ou interligados. Mas não. Quando falamos sobre valor, do ponto de vista de preços, é mesmo o valor monetário, porque há diferenças entre valor do ponto de vista monetário e valor do ponto de vista da educação moral e cívica, vulgo MC. Ok? Preço já fizemos questão de definir. E, portanto, tem o outro lado, que é o valor. Valor. Quando entrarmos, entretanto, no ponto de vista da educação moral e cívica, vulgo MC, quando falamos sobre valor, valor é a qualidade que um determinado produto terá para nós, ou o que nós vamos atribuir a um determinado produto, aí sim nós vamos chamar de valor. Ok? Valor é a qualidade que nós descobrimos em alguma coisa. E tal como diz o Prodígio, ele aconselha em uma das linhas que ele manda, em uma das músicas dela, ele diz, deixa cá ver se eu consigo lembrar, uma música que na verdade é bastante ouvida ou escutada pelas pessoas, ele diz que para que dá valor a quem merece, exatamente, é isso, dá valor a quem merece e paga pelos teus serviços. Repito. Dá valor a quem merece e paga pelos teus serviços. Já uma mera diferença entre o preço e o valor, se apegarem-se nessas linhas, vão conseguir perceber que ele quis dizer simplesmente que as pessoas, ok? As pessoas nós devemos dar valor, as pessoas nós devemos dar valor, e quanto aos serviços ou produtos comprados, devemos atribuir preços. Não sei se conseguem perceber a minha linha de pensamento. Dá valor a quem merece e paga pelos teus serviços. É simples isso. Pagar pelos teus serviços, estaremos a falar de valor expresso de forma monetária. Dar valor, estaremos a falar, atribuir valor. O quanto uma pessoa vale para nós. Ok? E vale também aqui nós salientarmos aos pequenos empreendedores, aos futuros empreendedores, o quão importante definirem os preços no verdadeiro sentido de não tentarem lucrar mais do que 50% dos valores que provavelmente vocês investiram, ok? Porque
vale mais nós ganharmos 1.000 kwanzas, 500 kwanzas, 2.000 kwanzas hoje, do que nós ficarmos com o produto ou então prestarmos um determinado serviço que em um longo período de tempo nós não vamos conseguir fazer dinheiro nenhum. Por quê? Em função do preço que nós definimos. E a economia diz muitas das vezes que o preço é um dos maiores influenciadores em um determinado mercado de bens e serviços. Ou seja, a maior parte das pessoas agem ou fazem compra dos seus produtos não simplesmente em função dos gostos ou preferências. Não. O preço muitas das vezes influencia significativamente na aquisição de um determinado produto. Portanto, vale a pena rever os preços a que vocês estão a vender os vossos produtos, porque vale a pena ganhar 500, 1.000 kwanzas, 2.000 kwanzas do que ter o produto no nosso estoque durante um longo período de tempo. E não esqueçam que os produtos têm data de caducidade. Então, rever esses elementos todos, porque não são simplesmente, não é só o preço que determina isto, as vendas do vosso produto, mas também a própria inter-relação entre vendedor e cliente faz com que a dinâmica dos teus produtos também possam vir a ser diferentes, ok? E o valor? O valor. Há necessidades, entretanto, de nós prestarmos muita atenção à forma como nós tratamos os nossos clientes, ok? Este também é um elemento fulcral. A partir disso, nós conseguimos perceber realmente a diferença também existente entre o preço e o valor, apesar de que eu já fiz questão de fazer menção anteriormente, ok? Preço determina muitas das vezes as vendas dos teus produtos, ok? Preço. Mas o valor, por sua vez, também tem um impacto significativo na venda dos teus produtos. Porque para além de eu, ok? Ir à tua empresa atrás do teu produto, ou ter observado o teu produto e, na verdade, gostar do teu produto, isto não significa necessariamente que eu vá adquirir, apesar de que, às vezes, o produto está acessível. Mas também a qualidade do atendimento e a qualidade do teu produto. Porque a qualidade do atendimento e a qualidade do teu produto, isso também fará com que eu perceba realmente se vale a pena adquirir ou não, porque aí estaríamos a falar também do valor. O valor que tu dás a mim enquanto cliente e o valor que eu vou dar ao teu produto enquanto teu produto. O teu produto também precisa ter qualidade, ok? E para quem vela pela qualidade do produto, claramente tem os seus valores pessoais. E tendo os seus valores pessoais, ele muitas das vezes vai agir em função dos seus valores pessoais e olhando pelo preço. Algumas pessoas às vezes preferem não olhar muito pelo preço, que claramente é um número reduzido de pessoas, né? Preferem não olhar muito, muitas vezes, pelo preço, mas sim pela qualidade do produto, o valor que aquele produto terá para com ele, ok? Ou para ele, no caso. Então, são elementos muito, mas muito importantes que nós precisamos ter noções. A diferença entre o preço e o valor. Dá valor a quem merece, paga pelos teus serviços. Dá valor aos teus produtos, dá valor aos teus clientes, dá valor a tudo que tu achas que tenha valor para ti e preços atribua de forma justa aos teus produtos, porque só assim é que serás um grande precursor no mercado em que estás situado. Preço e valor são duas coisas diferentes, mas que, se aliarmos os dois elementos, claramente nós teremos êxitos naquilo que, ou naquela que é a nossa atividade laboral. Portanto, não se esqueçam, terminamos assim com a nossa abordagem a respeito da diferença existente entre o preço e o valor. E não esqueçam de seguirem-nos nas redes sociais. Facebook EG_comercial, Instagram EG_comercial, YouTube também o nosso canal EG_comercial. Se quiserem seguir já no Twitter, podem ir para lá no TikTok também. Já no Twitter e TikTok vão seguir apenas a mim, que é Gilson Célio, tanto faz no TikTok como no Twitter. Gilson Célio, Gilson Célio, Gilson Célio.
Estamos aqui no vosso e nosso espaço de opiniões, onde nós abordamos a respeito de vários elementos que, na verdade, são muito, mas muito importantes para a sociedade em geral e principalmente para aqueles que estão ligados à esfera econômico-financeira, ou seja, estão ligados às empresas, estão ligados, prestam um determinado serviço, etc, etc. É meritório e convidativo que façam e nos ajudem a crescer partilhando os nossos vídeos, subscrevendo o nosso canal do YouTube, partilhando todas as informações que vocês acharem que realmente são relevantes para si e também para as pessoas que realmente estão ao seu redor. Como nós dizemos sempre, ou dissemos, se preferirem que eu diga assim, sou a boa na Chicoba, ou seja, eu te respeito, eu te valorizo e tu és importante para mim e para nós, EGCOM Comercial, e nós que somos os precursores, entretanto, do Opinion Space, que é o nosso espaço de opiniões. São agora na Chicoba e estamos juntos, salute. Não esqueçam de fazerem a seguida e serem felizes. Estamos juntos.